Oi, Bom bom dia! dia! No vídeo de hoje a gente vai fazer resenha da paleta Colormer, acho que é assim que fala, não sei. Então, essa paleta é ela da Vivai, tá? Eu já mostro. E eu adquiri ela também lá, não, quando eu tava numa loja nas promoções, tá? Então ela bem versátil, né? Como eu já vou falar, vou mostrar, tá? Aqui, ó, esse aqui, ó. A Colormer tá bem bonita também, a embalagem, tanto aqui, ó, com esse rosinha, tá? As cores são esse rosa claro, tipo pêssego, tá? Essa cor aqui, ó, tipo pêssego, tá? Esse rosa choque, né? O rosa bem pink. Esse aqui é um tom de marrom bem escuro, tá? Acho que esse aqui, deixa eu ver, acho que é. E esse outro aqui é um tom de marrom mais quente, tá? Puxado mais pro laranjado. E esse aqui é um bem escuro, tipo, parece um roxo, que eu chamo de tom de amora, né? Que eu acho que virou meu É preferido. amora. É que eu chamo tom de amora, não sei, eu acho que eu... Parece, né, amiga? Parece, é que eu coloquei esse nome, eu gostei desse nome até. Então, eu gostei, tá? Então, eu costumo falar porque eu amo esse tom, tá? Principalmente que eu tô usando bastante esse aqui. Por quê? Porque quando você passa ele, você não fica que nem esse bem escurinho. Ele fica uma cor bem bonita, sabe? Na medida certa, assim, fica um... Tipo, bem assim, coradinho mesmo, sabe? Eu gostei bastante, tá? Então, os outros tons também eu gosto de usar para dar um vício, né? Tipo, aqueles tons bem coradinho, né? Então, eles são tons mates, tá? Quando são tons mais quentes, tipo esses marrons, eu gosto de ser uma maquiagem que seja mais para tom quente, meio laranja, meio marrom, bem quente, tá? Já os outros tons, que são esses tons aqui mais pra cá, que são tão rosas, tão pêssego, eu gosto de usar. Porque eles são, acho que combina com tudo, né? Tem o rosa mais básico mesmo, combina com tudo, sabe? Então ele é bem fácil também de espalhar, também não é coisa que, tipo assim, às vezes eu pego um blush que é muito pigmentado, sabe? Eu coloco assim, eu passo um pouquinho daquela tirelada, sabe? Eu passo normalmente umas duas aplicadas dele pra ele dar a cor normal dele. Bom, agora eu vou mostrar aqui assim como que eu faço o teste aqui. Calma aí que eu já vou fazer o teste. E já vou mostrar. Estamos aqui de blusa de frio, né, mãe? Eu tô com frio. A mãe já não tá, né, Eu não. Sou mãe? clorenta. Ó, esse aqui que é o pêssego, tá um tom bem claro mesmo, quase aqui, ó. Acho que quase não vai dar pra ver porque ele é bem clarinho, tá? Eu vou fazer a resenha aqui na mão, né, aqui no pulso e já mostro. Tá? Você também pode fazer a teste também com a bruma, né? Que aí dá mais pigmentação. Mas ele aqui é normal, dá só a pigmentação da paleta mesmo. E esse aqui que é o tom de amor. Ó, esses tons aqui, ó. Ó, esse aqui é bem claro. Esse aqui, esse rosa, tá? Esse aqui são os tons de marrom. E por último, aqui tem um tom de amor. Calma aí, deixa eu reforçar aqui. Esse aqui é o tom de amora. São esses aqui. São seis blushes, tá? No total. Ele, como tá falando, a embalagem é um efeito bem natural mesmo, tá? Então, vou testar cada cor assim no rosto, tá? Pra vocês terem mais ou menos a noção. Eu sei que às vezes muitas vezes não vai aparecer muito, porque tem uns blushes que são tão caros, tipo Passa esse no meu. pêssego. Tá, já passa. Então eu vou testar uma cor no meu e outra cor na manha. E depois a gente vai tirando pra gente conseguir testar todos, tá? Então vamos lá. Eu vou pegar esse tom de pêssego, tá? E aí eu vou dar. Até porque o pincel ali de blush, ele sempre tá bem sujinho assim de rosa. Mas não tem nem nada que eu passei de blush rosa esse dia, não. Esse é o tom pêssego mesmo. Ó, tá vendo que aqui ele deixou bem clarinho, bem mate também, ó. Eu passo normalmente duas aplicadas ou três, assim, até que ver que tá bom, sem dar muita chinelada, né, mãe? Mas até que eu vi que já é bom, mas não é tão, assim, se for tão bruxo, tão pigmentado, eu passo bem pouquinho, tem que muito cuidado pra não dar muita chinelada. E vamos pro rosa, que esse rosa mais... Ele é pink, mas não tão pink que nem esse aqui, que é mais escuro, né? Tá vendo que ela é bem fácil de espalhar? Eu passo tipo duas aplique aqui ou três, ó.
Até dá o tom. Ó. É um blush bem facinho de aplicar e bem coloradinho também. Vai lá, mãe, na frente. Ali. Ó. Dá até pra ver um pouquinho bem, tipo, bem leve, nem nada muito. Já esse aqui eu vou testar o outro, né? Vou tirar aqui esse aqui pra você e já volto. Voltamos aqui, vou testar agora esse aqui, né? Que é um pouquinho mais escuro, né? Esse aqui eu já gosto bastante também. Esse aqui já é um pouquinho mais escuro, eu passo menos até que o do outro rosa. Porque esse aqui já vai dar mais um passo. Eu gosto de blush bem coradinho, tá? Ó, esse aqui já até... Ufa, eu acho que já deu uma esfarelada ali, né? Mas tudo bem, tá bem que ainda vivo. Que esse aqui é o tom bem mate. Né, mãe? Vamos lá. Passa só aplicada aqui e já vou espalhar. Ele é um tom de marrom bem mate, que até quando você espalha, ele desaparece bem, assim, sabe? Não fica tão... Bem também matezinho e também quase não dá pra ver, tipo, mas... Dá uma matezinha na pele quando é mais uma maquiagem pra tom mais quente, né? Agora vamos tirar o próximo pra testar os últimos dois. Eu vou testar o de amora, mas vou testar o outro marrom tom mais quente, tá? Esse aqui é o tom mais escuro. Bom, agora eu vou testar aqui o tom de amora, que é o que eu mais amo, que é esse aqui. Só pra vocês terem noção, eu gosto muito desse blush. Calma aí que eu vou passar aqui em quantidade bem boa. Ó. Acho que eu dei uma pouquinha caprichada aqui no blush de uma chineladinha, assim. Mas ele é bem bonito, ó. Só que isso, quando ele espalha, ele parece que fica meio rosado aqui, né? Ele não fica tão escuro que nem tá ali, ó. E a mãe vai testar esse marrom aqui, que é mais quente também. Parece que outro tom de marrom, mas opaco, só que ele é mais puxado pra um tom quente. Vai lá na frente. Tá vendo? Ele deu uma marronzinha aqui, olha. Deu uma concentrada no blush, tá vendo? Ele deu uma marronzinha bem aqui, mate, no da mãe, ó. Chega mais pra perto. Aí, ó, tá vendo esse marronzinho aqui? Também eu gostei. Sabe, super vale a pena esta paleta, tá? As impressões são ótimas, tá? Eu tô testando ela assim. Essa é a... Color May? É May, eu acho. May. Color May. Da Matte. Vivai. Tá, então ela é uma paleta que super compensa você usar aqui. Tem todos os tons assim que você usa, desde os tons mais quentes até os tons mais sozinhos. E o bem clarinho pra quem gosta também. Acho que combina com tudo, vale super a pena. Até porque ela tava na promoção, então eu achei bem legal, tá? Assim, ela espalha super bem aquele blush não tão pigmentado, como eu tinha falado. Que se você pegar um blush pigmentado, ela tem que ter muito cuidado pra não dar uma chinelada. E ele fica, assim, na quantidade certa, assim, que eu passo mais de... Pra chegar no tomzinho, assim, pra poder dar certo, eu passo um, como eu falei, duas ou três passagens. Então, eu acho super ótimo, tá? Então, eu não gosto muito de ser tão pigmentado também, por causa que eu tenho até medo de dar uma chinelada ali. Mas... chinelada... Mas eu gosto bastante, gostei das cores, tá? Eu tô usando bastante, como eu falei, essa cor de amora. Eu quero testar mais esses outros aqui, porque eu tô bem, bem só nessa cor aqui, né? As outras, assim, vou testando aos poucos também, tá? Eu vou postar ela, talvez, se der tempo, talvez, eu não sei se agora ou mais tarde, né, no vídeo. É ela no Instagram, tá? Pra vocês verem também aqui por dentro, né, com mais detalhes que às vezes não dá pra ver no vídeo, tá? Então, aliás, que a embalagem se linda também, com esse rosa bem claro, assim, sabe? A embalagem bem bonita, assim. Então, prática também, né? Porque não é tão grande, assim. E também cabe na necessaire também, né? Caso você queira levar pra algum lugar, quando você for sair pra viagem, ele é bem legal e prática também, que você tem todas as cores, tá? Então, foi esse o vídeo. Eu espero que muito que vocês tenham gostado. Compartilhe, dê o like e ative o sininho. E... vai lá nos comentários também, comente sobre a resenha, o que, que você achou. Então foi isso. Então foi isso o vídeo de hoje. Tchau, fique com Deus. Até a próxima. Bye, bye. Bye, bye.